Tem um homem que já mudou a versão dos fatos por 3 vezes. Cada uma dessas vezes ele falou uma coisa. Falou sobre algo diferente. 3 vezes, 3 versões, ele está apavorado. Todo mundo está percebendo que ele está querendo esconder realmente a verdade. Sabe por quê? Escuta isso. Isso daqui é muito importante, muita valia para você. Porque os fatos são sobre vocês dois. Escuta, olha no meu olho. Hoje é 7 de março de 2024. E tem um homem que ele anda mudando muito, falando muito e caindo em contradição. Eu quero orar por você, declarar a tua bênção, o teu milagre. Coloca o teu nome aqui que eu vou orar por você. Vou orar pela tua vida, pela tua família, pelos teus. Clica aqui no coração para fortalecer, no maisinho para me seguir. Não se esqueça de me abençoar com um presente, um mimo, uma estrela. O Senhor lhe multiplicará. Tem alguém que entrou nessa revelação. O Senhor manda eu te dizer. Escuta isso. O Senhor manda eu te dizer. Ele está perdido nas ideias. Já falou 1, 2, 3 vezes, está totalmente desorientado. Já não sabe mais como tentar encobrir tudo. Ele quis mostrar que você era culpada. Ele quis transferir uma culpa muito grande, exagerada para você, mas não está dando certo. E ele mesmo se perde na mentira. Mas o Senhor manda eu te dizer que esse homem, ele vai procurar você para te pedir perdão, viu? Ele não vai conseguir mais ficar escondendo. Ele não vai mais conseguir ficar correndo pela culatra. Ele vai te procurar. Vai abrir o coração para você. Vai te dizer, escuta isso, pelo amor de Deus. Vai te dizer, me perdoa por todas as vezes que eu te machuquei. Me perdoa por todas as vezes que eu te feri. E a verdade virá à tona. Aconteça o que acontecer. Custe o que custar. A justificação de Deus chegará para a tua vida. Você que ficou comigo aqui, receba a oração do teu milagre. Pai querido, Deus amado, eu oro pela vida dessa pessoa, te pedindo, Senhor, que a tua palavra venha a ser concretizada, a tua palavra venha a ser concluída, que haja, ó Deus, confirmação, que toda calúnia, toda mentira, toda confusão venha a cair por terra e o Senhor venha honrar a tua filha, menina dos teus olhos, e que o mal, Senhor, seja repreendido, em o nome de Jesus, amém.